Vinícius, Victor, Vitória, tanto tudo os acha de Lisboa. Quem é? Também se deixar os banho, deixar os banho, Vitória tem que ser. Também, vamos subir para os banhos. Antes de ir lá. Quem é? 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 Entre dois e uma mata, nos artistas, vos esquerda de botar aqui e mata uma direita. E Julinho comissia nos 10, 10 peiores. Viu? Pretima se na absolutinha e íntima. Quem faz passagem aqui é 21 de guerra, tem esquerdança na mulher. Lá minha cara, né? Isquerda, no esquerdo, o carro atestado. E era juri passada, mas também era escantância da minha vez, tu vinte, superam, superam o cheiramento. É, Arissi, Arissi que era esmaga, se tinha tempo, né? Não me ilude isso aqui. Não me ilude isso aqui. Não me ilude isso aqui. Dá pra ver, dá pra ver. Se meter, se meter. Outra vez,